Estamos em Minas de hoje, vai te mostrar como esse quadro do Balanço Geral foi importante para o sucesso de um talento mirim que mora na cidade histórica maravilhosa de Tiradentes. O cantor aí, ó, 9 anos de idade, emocionou o Brasil na tela da Record TV. Vamos ver, foi para um programa, ficou aí cara a cara com o nosso apresentador, Rodrigo Faro. Não reconheceu o Rodrigo Faro, sabe? Agora eu gostaria que você apreciasse. Olha que legal que foi isso daí, vamos lá. A gente está de volta aqui em Tiradentes para conversar com uma pessoa que fez parte do Achamos em Minas em 2018 e está fazendo o maior sucesso. Você se lembra do Pietro Rios? Então agora vamos conversar, claro que com ele, com o Pietro. Ei, Pietro! Pai de Aya? Tudo bem. E com o Vinícius, pai do Pietro, né? Tá bom, Vinícius? Tudo jóia. Então, hoje a gente vem aqui pra saber como é que foi seu ano. Foi um ano bom, né? Muito bom. O que aconteceu de mais legal? Ah, ser entrevistado aqui agora, fui no Rodrigo Faro, Silvio Santos. Foi um ano muito produtivo pra ele, conheceu muita gente, participou de vários programas. Rodrigo Faro veio aqui em Tiradentes especialmente para conhecer ele, uma homenagem muito legal. Depois disso ele conheceu avião, né, Pietro? Andou bastante de avião esse ano, foi em bastante programa. Foi bem produtivo esse ano para ele, apareceu em vários lugares, foi convidado para vários shows, apareceu bastante, está sendo bem reconhecido. Bacana. Tá bem conhecido na região. E como é que foi andar de avião, Pietro? Foi legal, adorei. Ficou com medo? Não. Nem tanto, porque nem dá pra perceber que você tá no alto, mas quando você olha, dá um frio na barriga e uma tremida aí. É mesmo? É. Mas você que tá cantando pro Brasil todo, fica com frio na barriga de andar de avião? É. E dá frio na barriga na hora de apresentar na televisão? Não. Vai, quando sente que não vai aguentar. Se você sorrir, eu vou sorrir também. Então não chora. Eita, mas você canta bem, hein, rapaz? Obrigada. Mas você gosta mesmo de cantar, né? Gosto. Esse ano foi lotado de coisa. A gente viveu uns 10 anos só nesse ano. Nossa, mãe. Desde aquela entrevista que vocês fizeram, aquela matéria que vocês fizeram do Achamos em Minas aqui com o Pietro, depois de lá pra cá, a coisa andou bastante, nossa mãe. Teve até o Rodrigo Faro que apareceu aqui nessa praça aqui, fez uma pegadinha com o Pietro, a cidade inteira ficou acompanhando, ficou emocionada aqui de ver o desfecho da história, né? Eu vou lhe dizer uma coisa, o seu pequenininho. O senhor é muito sem vergonha, viu? E você muito mais. Ele produziu uma música pro pai do Cristiano Araújo, foi lançado lá no Hora do Faro. Então foi muita coisa esse ano mesmo. Ah, esse ano. Qual que é o nome dessa música? É, a música chama Pra Sempre Meu Guerreiro. Essa música eu escrevi uma vez em casa. Foi uns 3 dias que eu fiquei, eu levei pra escrever. E todo dia ficava uma coisa me tocando pra escrever essa letra. Eu tava ouvindo muita música do Cristiano Araújo com o pai dele. Sempre ele chamava o pai dele pra cantar nos palcos e tal. E eu ficava assim, emocionado. Eu e Pietro, de ver aquela relação bonita do pai com o filho, pensando como é que o pai tá sofrendo agora. E guardei isso, mostrei o Pietro, falei, ah, vamos fazer uma música no futuro e tal. Quando eu morrer, você faz essa música e tal. Aí tem várias coisas que eu escrevo lá e vou deixando. Só que aí, não sei por que cargas d'água, apareceu o Faro aqui, aquela coisa toda, aí veio o produtor. E o Pietro, em particular, comentou com o cara lá. Era um segredo meu, que eu tinha até medo de ofender assim, o pai do Cristiano. Ele falou, nossa, ele pegava e falava, que cara tá ficando bobo aqui, fazendo... Pietro me fala com o produtor lá da Record, do Aro do Faro, que eu tinha feito uma letra. Aí ele pegou a letra, foi lá em casa e pediu a letra. Eu imprimi assim, já pegou, guardou, falou assim, pode deixar comigo. Falei, meu Deus, o que esse homem vai fazer com essa letra?
Aí quando veio, levou lá o pessoal de Goiânia, eles musicaram ela, tiraram um excesso, que era um pouco grande, tiraram os pedaços e transformou na música. Aí emocionou o Brasil, o Pietro lançou ele na Hora do Faro, gravou a música lá, gravou no estúdio que o Cristiano Araújo gravou. Foi lindo, foi emocionante. E agora a gente também tem que falar com a Joelma, que é a mãe do Pietro, que todo mundo já conhece, né? Tá bom, Joelma? Tudo bom. Então vamos lá. O Pietro fez muito show, muita televisão esse ano, vai continuar a mesma criança, né? É, mesmo jeitinho, não mudou nada. Bagunceiro, é extrovertido, daquele jeito mesmo. Mesmo jeitinho. A gente acha até engraçado que quando ele vai passar, ele vai, faz a gravação e tudo, mas quando ele vai passar na televisão, ele nem liga. Ele quer desenhar, quer brincar, correr, mexer no celular. O vazio que você deixou em mim maltratou o meu coração. Pietro, agora eu vou te pedir para me apresentar quem toca com você. É, quem toca comigo é meu padrinho, Josias Cardoso. O nome dele é artístico, né? Quando tem shows que a gente precisa de alguém e não tem, a gente sempre chama ele, sempre vai. É mesmo? E o afilhado canta bem? É um sucesso, a gente tem muito orgulho, né? E por ver que é um talento natural, né? Que foi nascendo sem pressão dos pais. E hoje os pais têm feito aquilo que a gente, né, acha que tem que ser feito, que é valorizar o talento e dar as condições para que ele cresça cada vez mais nessa profissão, que não é fácil. Uhum. Né? Qual é o estilo musical que você mais gosta de tocar, Pietro? Sertanejo. Sabe, talvez você consiga entender que a minha vida não pertence a você. E quando despertar, não irá me encontrar. Uma outra coisa interessante também, que o Pietro participou da campanha da Charlotte, que ela conseguiu um coraçãozinho, tá muito bem. E agora ela fez 3 aninhos, a gente participou da festa, foi convidado, tá todo mundo feliz. Será que se a gente chamar ele, ele canta um pedacinho pra gente? Ah, canta sim, canta. Ele, a memória dele é boa. Então vem cá, Pietro. Você lembra um pedacinho da música da Charlotte pra cantar pra gente? Lembro. Então vamos lá. O doi ogão pra essa criança que precisa de um coração. Não seja longe, essa pequena espera sua doação. Ai, legal. Você gosta de poder ajudar o próximo? Adoro. E 2019, Joelma, quais são os planos? Ah, 2019 a gente vem com tudo, né? O Pietro agora vai gravar um CD, um EP, né? Que é com 6 músicas. Foi lá em Goiânia, gravou lá no mesmo estúdio que ele gravou a primeira música. E se Deus quiser, vai dar tudo certo e 2019 vai ser melhor ainda. Bacana, vai sim, com certeza. If I made you feel all second best, I'm so sorry I was blind. You are always on my mind. E pra terminar com a música do Balanço, como é que é? Eu vou que tô na melhor. O Mauro Tramonte na tela da Record. Na hora do almoço, põe o balanço geral. Tananã. Opa!